I admire your resolve, but if you insist on going down this road, you'll become a catalyst yourself. And then, you won't be able to save anyone. Thank you so much, Luker. But please, I don't want you to do that to yourself. Please, Origin, make the fractured dimensions disappear. Are you okay with this? Yes. Anything to keep Luger from vanishing forever. That's the last thing I want to happen. Very well. Then I will grant your wish. All fractured dimensions shall be eliminated. So sad. You'll see me again. The real me. Humans truly are foolish. True. But nevertheless, they still passed the trial. This time, anyway. Kronos? We shall seal away the miasma together. But know this, your trial has not yet ended. Caraca, eu não sei se eu escolhi o final certo, se eu fiz o final errado. Eu não sei, realmente eu tô meio confuso, não sei o que pensar. Bom, acabou. Caraca, que foi sombrio, foi muito sombrio esse final. O jogo inteiro não passa essa realidade e no final a gente tem uma dessa. O cara perdeu o irmão, a filha, que supostamente deve aparecer no outro mundo. Agora é o seguinte, eu não sei. Se eu fiz o sinal, né? Eu fiz o sinal mesmo, o sinal, meu Deus. Não sei se eu fiz o final certo, eu vou dar uma pesquisada, porque eu fiquei um pouco angustiado quanto a isso. Mas de qualquer forma, meu povo, a série está chegando ao seu final. Se tiver algum outro final, algo do gênero, eu tento dar uma olhada e trago pra vocês mais pra frente. Eu gravei praticamente 7 vídeos em sequência, então esse é o 7º vídeo em sequência que eu tô gravando pra chegar ao final desse jogo. Queria agradecer a todo mundo de coração mesmo que acompanha essa série. Vão ser mais ou menos uns 58 episódios, mais ou menos, não sei. É uma série bem longa, foi bem cansativo, mas foi muito divertido trazer Tales of Zillia 2 a todos vocês. Eu de coração espero que vocês tenham gostado. Eu sempre peço no último episódio pra vocês darem um apoio um pouco maior. Às vezes isso não acontece, eu até entendo, mas se vocês puderem deixar um like, um comentário aí, também um favorito, porque é muito importante o apoio de todos pra gente encerrar mais uma série com chave de ouro no canal. Então muito obrigado, meu povo, e até a próxima, talvez com Tales of Zillia 2, talvez com... esse final mesmo, não sei. A gente vê mais pra frente. Muito obrigado e até a próxima.
Good morning to you, President Kresnik. You have a meeting scheduled today with the new chairwoman of the Rugen Consortium, sir. And the chairwoman's name is Laura. Miss Laura Melmarta. How do you do, Mr. Kresnik? I'm Miss Laura Marta. It's a pleasure to finally meet you. Oh no, is something wrong?